Olá, eu sou Suzy Simões, cirurgiã dentista, especialista em endodontia e saúde coletiva, presidente da Câmara Técnica de Odontologia Integrativa do CRODF, e hoje vamos falar sobre bruxismo, como uma das consequências da pandemia do novo coronavírus. Para aqueles que não são odontólogos e talvez não saibam o que é bruxismo, eu vou fazer uma rápida explicação. Os dentes superiores devem ficar separados dos inferiores cerca de 2 milímetros quando estamos em repouso. Em condições normais, eles só se tocam quando nós engolimos, no processo de deglutição. Isso acontece cerca de 2.000 vezes por dia. Então, quando nós ficamos com os dentes encostados por mais tempo que isso, ou seja, só naquele momento da deglutição, nós sobrecarregamos o sistema de músculos, ossos e articulações. Esse apertamento pode ocorrer durante o dia ou a noite, enquanto dormimos, e quando, além de apertar os dentes, geralmente isso acontece à noite, nós fazemos movimentos que chegam a fazer barulho, de ranger. Isso nós chamamos de bruxismo. O apertamento e o bruxismo são chamados de parafunções, são parafunções do nosso sistema estomatognático. O que acontece no bruxismo é isso, a pessoa aperta e range os dentes sem perceber. E isso provoca dores, desgaste nos dentes e até fratura. Só para a gente fazer uma retrospectiva, como eu expliquei no último vídeo, a odontologia integrativa trabalha sob um novo paradigma da ciência, o pensamento sistêmico, que considera o contexto biopsicossocial em que o indivíduo está inserido, utilizando as práticas integrativas e complementares à saúde, as PICs. A abordagem sistêmica requer do profissional uma nova percepção das relações do ser humano com ele mesmo e com o ambiente em que vive, com a epigenética, né? Por isso, não podemos ignorar os efeitos do isolamento social devido à pandemia sobre os nossos pacientes. Há vários estudos, inclusive de tese de doutorado, que relatam a relação entre o contexto de vida e o bruxismo em adolescentes. Relatam também a relação entre DTM e quadros de depressão e ansiedade. Vou citar esses estudos aqui na descrição do vídeo. Há também indícios da relação entre fratura de dentes e outros problemas bucais, como gengivite e disfunções de ATM, como consequência do estado emocional. As alterações na rotina, no trabalho, no convívio por causa da pandemia do novo coronavírus são desafios que todos nós estamos enfrentando. Em nossos consultórios, podemos observar, e eu mesma, por experiência própria, observei no meu consultório uma incidência muito maior de casos de dor na região da ATM, desgastes excessivos dos dentes, fraturas de coroas e de raízes decorrentes do bruxismo, o que me levou a correlacionar esses sintomas com o estado emocional dos pacientes, diante dos desafios que eles têm passado durante esse período mais complicado de isolamento social. Mas como vamos saber a causa do bruxismo? Além do exame clínico, a anamnese criteriosa irá nos fornecer dados para conhecermos um pouco mais do contexto que o paciente está vivenciando. Para chegarmos ao diagnóstico do bruxismo, é importante que investiguemos na anamnese o sono, a mastigação, o estilo de vida, o trabalho do paciente, inclusive as suas práticas espirituais, se ele tiver, né? Se pratica meditação ou não, se faz atividade física, se tem amizades, parceiro ou parceira, família, relacionamentos de uma maneira geral. E aí a gente vai fazer aquela pergunta, né? Como a abordagem sistêmica pode ajudar o nosso paciente a perceber que está apertando os dentes? Uma vez diagnosticado o bruxismo ou apertamento, podemos oferecer as mais variadas técnicas que dispomos com as PICs. Se você é expert em acupuntura, hipnose, homeopatia, terapia floral e outras PICs,
Você vai eleger o melhor tratamento que se adequa ao perfil daquele paciente, de acordo com o que você ouviu dele na anamnese. Na minha experiência clínica, utilizo, por exemplo, a terapia floral, que é o uso dos florais de Bach, os florais de Saint-Germain, os florais da Physioquantic e outros sistemas de florais que podemos utilizar por via oral, podemos borrifar no ambiente e também usar topicamente em gel ou creme. E além disso, utilizo também a reposturação bucal, que é uma técnica da biocibernética bucal. É feita com aparelhos ortopédicos intrabucais proprioceptivos, que contribuem para a resolução da causa do bruxismo, em vez de só tratar o sintoma, como acontece com a placa interoclusal. Quanto aos florais, eu seleciono os que são adequados ao caso específico daquele paciente, de acordo com a anamnese. Os florais têm muitas funções. Servem para auxiliar o paciente, principalmente, a tomar consciência das emoções que o fazem apertar os dentes. E aí diminui a ansiedade, aumenta a autoconfiança e com isso a musculatura toda relaxa, diminuindo a secreção dos hormônios do estresse. De uma maneira geral, é preciso entender que o que nos leva a apertar os dentes é a procura por uma sustentação nas arcadas. Como se, ao encostar os dentes, encontrássemos algo que nos dê uma sustentação diante de algum desafio que estejamos enfrentando. Então, o olhar do profissional terapeuta, com base na anamnese, poderá suspeitar de emoções como medo, insegurança, ansiedade, raiva por trás do bruxismo. Podemos aliar o recurso terapêutico intrabucal, que estimula a propriocepção, com as técnicas que facilitam a autoconsciência do paciente, para que ele perceba a emoção que está por trás desse comportamento deletério para o sistema estomatognástico. Na abordagem sistêmica, é muito comum recomendar aos nossos pacientes a prática de meditação, para que ele preste mais atenção na mastigação, saborear o alimento, respeitar o seu momento da refeição, aquele momento que ele senta ali para comer, para fazer a sua refeição. Ou seja, é um momento que precisa ser tranquilo, sem discussões, ele tem que estar prestando atenção no que ele está comendo, no que ele está ingerindo. Então, evitar teclar no celular, ficar vendo mensagens e assistindo TV. Tem pessoas que costumam ligar a TV na hora do almoço. Então, além disso, nós indicamos também exercícios respiratórios e mastigatórios. Todas essas recomendações seguem na direção de trazer o paciente para o seu momento presente, para ele estar neste momento, aqui e agora, pois assim ele terá a oportunidade de perceber, de se auto-perceber, né? E em quais situações ele sente aquelas emoções que o levam a apertar os dentes. Teve um caso de uma paciente que atendi recentemente, era uma moça de 32 anos, que apresentava dores na face, do lado esquerdo, estendia-se da região do temporal, passava pela TM, chegava ao masseter e sentia dor no 26. Na anamnese, ela relatou que não estava dormindo bem, acordava várias vezes durante a noite, se sentia cansada, havia terminado um casamento de 5 anos, tinha que cuidar de 2 filhos pequenos e estava se adaptando ao teletrabalho devido à quarentena. E relatou que estava muito assustada com tudo que estava acontecendo na sua vida e se sentia muito insegura com a nova modalidade de trabalho e o fato de ter que ficar o tempo todo dentro de casa cuidando das crianças. Ao exame clínico e radiográfico, eu não constatei nenhuma anormalidade na região do 26, a não ser uma sensibilidade à pressão quando ela mordia.
Havia superfícies lisas e brilhantes em alguns dentes, denunciando o bruxismo. Diante do quadro, eu indiquei a reposturação com aparelhos proprioceptivos, exercícios respiratórios, florais para tomar consciência do momento presente e das emoções, acalmar os pensamentos, e também recomendei a prática diária de atividade física e meditação. Devido ao quadro agudo, eu pedi que ela retornasse na semana seguinte, e quando ela retornou, ela me relatou que já estava sem as dores. E à medida que foi colocando em prática as orientações passadas e com o uso do floral, ela foi se sentindo mais segura e confiante para lidar com a nova realidade e já conseguia perceber os momentos em que apertava os dentes. Então, observem que neste caso a paciente estava passando por um momento muito difícil. E eu, como cirurgiã dentista, fui além da boca. Se eu tivesse me comportado de uma maneira cartesiana, provavelmente eu teria receitado a ela um anti-inflamatório ou proposto um tratamento invasivo, até mesmo um tratamento endodôntico ou uma restauração no 26. O mundo está mudando. A odontologia que praticamos hoje não é mais aquela de 2 décadas atrás. Olhe ao seu redor e veja como mudamos os nossos comportamentos. A rapidez das comunicações, a noção de tempo e espaço não é mais a mesma. Veja seu celular, quanta coisa você resolve com touch na tela. Situações que levávamos horas, dias ou meses para resolver, hoje nós resolvemos em segundos. E assim as pessoas também mudaram. E você, como profissional de saúde, não pode mais se comportar como aquele profissional de décadas atrás, tratando o seu paciente como se fosse uma máquina, destituída de emoções, pensamentos e espírito. Colocar uma placa interoclusal e mandar o paciente para casa não resolve o problema dele. Não vai tratar o bruxismo porque você não está atuando na causa do problema. Será apenas um paliativo. É não só importante, mas essencial ouvir seu paciente, relacionar os sintomas com as emoções, com os pensamentos, ou seja, abordar o paciente de uma forma sistêmica. Nesse vídeo, você pode entender um pouco mais sobre como utilizar a abordagem sistêmica nos seus atendimentos em caso de bruxismo. Se gostou, clique em gostei e até mais. Um abraço. Bom, meu cabelo, sim?